salgueiro, espaço de Sá, Botelho e Matriz não podem faltar. Ai, ninguém ensaiou. Ai, ninguém ensaiou. Os professores do morro já foram se apresentar. Foi o Paulo da Portela, foi Nonô e o Mano e de Gá. E se o morro não descesse, a cidade ia chorar. E por isso resolvemos a sair sem ensaiar. Ninguém ensaiou! Faltar.